Boa tarde, Cutelaria, J. Peniche, do Pedrone, Impale Decó, Carapina Tauari. Nossa, desculpe, não conto. Geo Rogério, Alexandre, Simple Home Design, Professor Clóvis, Ana Lúcia Sofal, Fresca Furniture, Dex Ribeiro, Eduardo Santos, boa tarde, Cássio Novelli, boa tarde, Sidney Osviani, boa tarde, Marcos Antônio, bora, Adson Azevedo, bora, Sidney Osviani, bora, obrigado, embora Discord, Valmir Cardoso, boa tarde, Pedro Matoso, boa tarde, Cláudio César, boa tarde, Ramon Lima, boa tarde, Will, fala Will, grande prazer vê-la aqui. Júlio Galani, boa tarde. Júlio, a apresentação está péssima, então diz para a gente por quê, ou diz para mim por quê. Terei o maior prazer em melhorá-la se estiver ao meu alcance. Jussiele Rodrigues, então uma boa tarde para João Pessoa, na Paraíba. Arthur Procópio, boa tarde, Arthur. Uma boa tarde para Santa Catarina. Simval Aparecido, boa tarde. Creuzeli, boa tarde. Mauro, boa tarde. Zeca Cardoso, boa tarde. RGN Pix, boa tarde. Alexandre Klein Schmidt, boa tarde. Carlos Big Design, boa tarde. Estrelado Planejados e Ricardo Morcegão, boa tarde, Ricardo, grande abraço. Zeca Cardoso, boa tarde. Naldo Aides, boa tarde. Christian Rodrigues, Fábio Pintura, boa tarde. Machetaria Zazá, boa tarde. Dicas de Marcenaria, boa tarde. Celso Monteiro, boa tarde. Racango Caia, boa tarde. Daniel Bernardes, boa tarde. Bruno, boa tarde. Né? Nesse que é um dos maiores desafios que nós já enfrentamos, eu diria, bem, eu esse ano faço 60 anos, né? Bem, se o coronavírus deixar, então vou fazer 60 anos, e nos meus 60 anos de vida, eu acho que eu nunca atravessei uma situação que fosse um desafio do tamanho desse, né? Mas isso vai passar, tudo passa. As coisas boas passam e as ruins também. Nós vamos sair dessa tendo aprendido coisas, né? Tiago, estou vendo aqui, Tiago, a sua mensagem. Nesses momentos, mais do que nunca, é que a gente precisa pensar no que é importante e manter a calma, né? Mais do que nunca, manter a calma nessa situação. Eu sei que a situação não é fácil, mas ela é uma situação dificílima para a maioria das pessoas, né? Mas a gente tem que manter a cabeça fria. Cabeça quente, em geral, não produz boas decisões, né? Então, vamos manter a cabeça fria, dentro do que for possível, né? Respirar a fundo, pensar bem antes de tomar qualquer decisão, tá? Mais ainda, as nossas decisões precisam ser boas, né? Para que
elas sejam as melhores possíveis para cada um de nós, para as nossas famílias, para o nosso país e para o mundo. Tão simples quanto, né? É, qualquer que seja o motivo, o mundo se enfiou nessa e o mundo é que tem que sair. Não tem outra coisa a fazer, a não ser a gente desenhar uma solução e sair disso melhor, mais forte, mais bem preparado. Cláudio Almeida, se você não tem espaço, o que fazer? Boa tarde. Boa tarde, Paulo. Paulo Kotekoski, boa tarde. Celso Poteiro, boa tarde. Raikan Gokia, boa tarde. Daniel Bernardes, Bruno Fernando, Silvia Wanderson, Evandro, Sérgio Soares, Acemelo, 2:16, boa tarde. Fred Nogueira, boa tarde. Ô, Paulino, estou vendo aqui. Boa tarde, tudo de bom? Dicas de marcenaria. Boa tarde. Bruno Abner e AP Móveis Marcenaria. Boa tarde. Abração, morcegão. Carapinha Tauari, Minas Gerais. Opa, que bom. Pessoal de Minas. Rony Von Bicalho, boa tarde. Bruno Klanfer, boa tarde. Fred Nogueira. FB Marcenaria. Sati Atelier, boa tarde. Tayla Davis, boa tarde. Marcelo, boa tarde. Marco Coutinho. Gui Botti, boa tarde. Eliomar Ferreira, boa tarde. Euler Rodão, boa tarde. Acater Zanatos, boa tarde. Alex, boa tarde. Seu Paulo Padeiro, boa tarde. Iogurez, boa tarde. Da Costa Planejados, boa tarde. Will Versage, boa tarde. RDA Meirelles, boa tarde. Da Marcelo Opa, boa tarde. Júnior João Ricardo, boa tarde. Anderson Santos, Apadoa Júnior, PC 2100, boa tarde. DCS Felipe, Jeffers, Apadoa Júnior, FB Marcenaria, Fábio de Ribeirão Preto, grande abraço para você, o pessoal de Ribeirão. Carlos Big Design, boa tarde, boa ideia. Gui Bio, Atu Coelho, Paulinho Zanetti, boa tarde. Bem, pessoal, 13 horas, vamos começar. Então, nós temos duas... Bem, antes de mais nada, né? Esse é mais um Fique em Casa com o Fernando. Como eu já brinquei uma vez, aliás, não é uma brincadeira, é uma verdade. O amigo perguntou, poxa, mas ficar em casa logo com você, que notícia ruim, né? Bem, eu estou fazendo o melhor que a gente pode para que esse período, pessoal, seja o mais leve e o mais proveitoso possível. Apesar de saber do imenso problema pelo qual a gente está passando, só que, na minha visão, pensar em coisa ruim não adianta. Tá? A gente tem que manter a calma tanto quanto possível, ideias positivas. Nós entramos nessa e nós vamos sair dessa. Tá? E vamos sair dessa melhores, mais bem preparados. A gente vai aprender alguma coisa, tá? Com certeza, o mundo vai aprender alguma coisa. Tá? Então, isso vai passar. Vai ter dor, com certeza, não vai ser fácil. Né? Se eu estivesse dizendo alguma coisa em contrário, eu estaria mentindo, que se eu não faço, não é bom para os negócios, não é bom para a vida da gente, para o coração da gente, da mente da gente. Né? Então, não vai ser fácil, mas a gente tem que enfrentar isso com pensamento positivo, coração forte, firme, sabendo que lá na frente
a gente vai sair dessa, tá? Vamos sair dessa, com certeza, tá? Já passamos por muitas coisas na vida, a humanidade já passou por muitas coisas na vida, essa é mais uma, tá? E a gente vai passar e vai sair melhor, tá? Bem, esse é o Fique em Casa com o Fernando, então, como eu estava dizendo, segundas, quartas e sextas, às 13h, às 13h30, terças e quintas, das 19h às 19h30. E a gente vai falar, eu ia dizer só de marcenaria, mas a gente vai falar principalmente de marcenaria, tá? Aproveitar aqui para lembrar que a gente faz parte de um grupo chamado Marceneiros Confinados, né, que é a nossa situação hoje, né, e que esses marceneiros, youtubers, todos eles estão fazendo uma série de eventos, né, para manter a conexão com as pessoas, para trazer algo de bom, né, algo diferente do que falar da crise da pandemia, né. Então, esse é um movimento, né, que a gente está promovendo para levar coisas boas para as pessoas e para usar de uma forma proveitosa esse tempo. Então, o tema de hoje é: eu não tenho espaço para marcenerar. O que é que eu faço? Bem, a gente tem que pensar nessa situação em dois casos. Primeiro, o não marcenerar nos tempos da pandemia, tá? Esse tempo, eu sugiro, deve ser usado para estudar, tá? Estudar e planejar. Então, marceneirar não é só marceneirar com as mãos, com as máquinas, com as ferramentas, tá? A gente precisa lembrar que mãos, máquinas, ferramentas são instrumentos a serviço do nosso cérebro, tá? O nosso cérebro, ele armazena conhecimento e ele toma decisões. Então, nesse momento, se você não pode usar o seu corpo, usar as ferramentas, usar as máquinas, você vai usar o seu cérebro, você vai usar a internet e você vai estudar, você vai aprender e você vai pensar nesse momento e no futuro que decisões você precisa tomar para que, quando a vida volte ao normal, se é que esse mundo maluco tem alguma coisa de normal, né, você possa estar bem preparado para retomar sua vida normalmente. Então, quem não tem dentro de casa, né, acesso a coisas que possa fazer, né, por exemplo, é o meu caso nesse momento, tá? Eu estou quarentenado, né? Quarentenado assim, não sei se eu estou com o coronavírus, eu acho que não, tá? Ou se eu estou assintomático. Estou no apartamento, o que, que eu estou fazendo? Todas as minhas pendências eu as estou resolvendo e eu estou pensando no futuro, tá? O que, que eu vou fazer quando essa crise acabar? O que, que de conhecimento, o que está nas minhas pendências, me preparar para o futuro e resolver as lacunas, os gaps, as falhas de conhecimento que eu tenho. E a internet é um baita reservatório de informação, tá? Tem muita informação na internet. Eu vou colocar no descritá. A gente tem uma série de canais no Brasil, né? Então, se você colocar o assunto marcenaria no YouTube, no Google, você vai encontrar um monte de coisa. Para aquelas pessoas que conseguem ler em inglês, né? E hoje a gente tem uns tradutores aí do Google, né? Então, mesmo para as que não conseguem, usando o tradutor do Google, dá para entender um tanto de coisa. Existe muito material em inglês sobre marcenaria, tá? E mesmo que alguém não entenda as palavras, as imagens, os vídeos, ele já resolve muita coisa, tá? Então, nesse momento, não dá para você marcenerar, né? Não dá para você sair, é o que tem a fazer, né? Não vamos chorar, não vamos sentir o que não dá para fazer. Vamos ver o que dá para fazer e vamos fazer. Agora, passada a crise, eu não tenho espaço em casa para marcenerar. O que é que eu vou fazer? A gente tem visto no Brasil crescer cada vez mais o movimento maker, né? O movimento das pessoas que fazem coisas. Durante muito tempo, parece que fazer coisas com as mãos era uma vergonha. Pelo menos aqui no Brasil, né? E, ou seja, ter um ofício, se dedicar a um ofício, praticar um ofício, era uma coisa visto como talvez algo depreciativo, né? Felizmente, isso está mudando no Brasil,
as pessoas estão descobrindo como é maravilhoso você ter outros talentos, saber fazer outras coisas, né? Coisas feitas com as mãos, né? As mãos são instrumentos de materializar aquilo que está no nosso coração, na nossa mente, né? E isso, felizmente, vem crescendo no Brasil. Então, tem surgido espaços nas grandes cidades, né? Os espaços makers, os Fab Labs da vida, onde você pode, né? Você paga por hora ou paga uma taxa mensal e aí você vai lá para fazer marcenaria. Se você, se o teu uso desses espaços é um tempo grande, tá? Você pode pensar numa outra alternativa, que é você se associar com amigos que façam marcenaria também, tá? Estabelecer um conjunto de regras e alugar um espaço. Vocês vão compartilhar o espaço, os recursos. O que precisa é uma atitude responsável, tá? E verdadeira de cada um, para que direitos e deveres sejam bem estabelecidos e respeitados, né? Ou seja, quem é que vai limpar a oficina? Quem é que vai afiar uma ferramenta? Quando alguém quebrar uma máquina, como é que fica, né? Quando tiver que repor um componente, como é que fica? Então, sentar, escrever um contrato. Eu sei que não é comum na nossa cultura fazer isso, né? E isso é uma fonte de grandes problemas. Se a gente combina as coisas antecipadamente e combina, inclusive, o que é que a gente vai fazer quando aparecer algo que não está combinado para resolver, como é que se decide essas coisas, fica muito mais fácil, fica muito melhor. Tá? Então, ou você, se você não tem espaço em casa, né? Se você não tem espaço em casa, quer dizer, que a gente costuma pensar em marcenaria muito em máquina, mas você pode pensar, por exemplo, em fazer marcenaria só com ferramentas manuais. Quando eu falo em ferramentas manuais, eu não estou falando de ferramentas elétricas portáteis. Eu estou falando de ferramentas tocadas a muque, a feijão. Tá? Então, e aí, usar ferramentas manuais e fazer algumas coisas em casa. Tá? Essa é uma possibilidade. Ah, não tem espaço de jeito nenhum, né? Os Fab Labs nas grandes cidades, fica aí uma sugestão de negócio, né, para quando essa crise passar, né, então investir num Fab Lab, se não está para fazer isso sozinho, chamar mais gente que tenha paixão pela coisa. Inclusive, você pode pensar que isso pode ser ao mesmo tempo um espaço para você marcenerar e um negócio que vai gerar renda para você sustentar o teu hobby ou o teu começo de negócio, né? Então, você sozinho, você com amigos, né? Uma coisa bem conversada, gente responsável, em quem você confie, né? Montar um espaço para fazer marcenaria e, quem sabe, alugar o espaço também para outras pessoas. Se for esse o caso, consulte um advogado, veja a legislação para que você não tenha problemas, tá? Para que você não tenha problemas. Como é que você vai orientar para as pessoas usarem as máquinas para que elas não se machuquem? Ou então, as operações em máquinas estacionárias você ou alguma outra pessoa faz, e as operações em máquinas mais simples, não tão perigosas, aí os usuários fazem. Existe uma série de saídas, né, de maneiras de você pensar no negócio, ter um espaço com outras pessoas, porque aí vocês reduzem todos os custos, né, o que você gasta mensalmente, para você poder marcenerar, né? Então, fica a dica aí, né, do que fazer. Só repetindo, se você está em casa, né, nesse momento, e você não tem como marcenerar efetivamente, de novo, invista em resolver as suas pendências, pensar no que você vai fazer depois da crise e como é, o que, que eu vou fazer, e estudar, né, se preparar, né, porque uma das coisas que eu acho fantásticas em marcenaria, pelo menos para mim, eu vou morrer sem ter aprendido tudo. Então, sempre vai ter uma coisa nova para aprender. Sempre vai ter um desafio, um mistério, né? Eu acho marcenaria fantástica. Todo momento, eu sou surpreendido com peças lindas, com novas técnicas, com marceneiros que têm habilidades fantásticas, fazendo coisas incríveis, tá? Nós, aqui no Brasil, a gente está atrás na marcenaria, mas a gente é tão capaz quanto outros povos. Tá? Basta a gente decidir
que a gente é capaz de se informar e se preparar para ser tão bom quanto os caras são. Tá? Então, fica aí o convite e é isso que eu tenho a dizer sobre como fazer marcenaria se você não tem espaço. Estou pronto para as perguntas e pronto também para quem não concordar comigo. Vamos debater o assunto, vai ser um prazer. Fabrício, muito obrigado. Magnific Cake, boa tarde. AT Clean Móveis, boa tarde. Joel Júnior, boa tarde. Santos Silva e Robson Souza, boa tarde. Vitor EJ8, boa tarde. Joab dos Santos, boa tarde. Interton, boa tarde. Celi Ju Stenert, boa tarde. Will está fazendo uma pergunta aqui muito boa. Quais os cuidados que uma pessoa deve ter se quiser improvisar um espaço na varanda? Will, a primeira delas, e desculpe a brincadeira, mas isso é uma coisa que me preocupa, é não cair da varanda. Eu tenho medo desgraçado de altura, mas vamos lá. Eu começaria pensando nos vizinhos. Tá? A primeira coisa que eu faria seria pensar nos vizinhos, no que a minha atividade poderia incomodá-los. Conversar com eles, falar do que eu faço e perguntar. Olha, eu pretendo fazer isso. Tá? O que é que você acha que pode incomodar você? Porque assim que eu souber, se eu já souber disso de antemão, eu vou evitar fazer. Então, o barulho, a geração de poeira, né? São coisas preocupantes. O fato de você está operando num espaço pequeno, né? Se você mora num apartamento, né? Ah, tá. Se uma varanda, pode ser uma varanda de casa também, Will. Vamos lá. Eu acho que se for uma varanda de casa, mesmo em casa a gente tem vizinhos, eu continuaria com a preocupação com os vizinhos em relação a barulho. A questão, né, da equipamentos elétricos, fiação, né, uma coisa que preocupa. Tem que tomar muito cuidado, a fixação das peças, a movimentação. Né? Eu acho que pensar num arranjo, numa disposição de máquinas que você use sempre da mesma forma, né, dentro do espaço disponível, seria muito interessante. Marcos Antônio está perguntando sobre um curso. Maxson, em pouco tempo, notícias sobre o nosso curso online de cursos, tá? Aguarde através das nossas mídias, a gente vai logo estar anunciando isso, tá? Nós vamos, nesse período agora, que é um período para estudar, a gente vai estar falando nisso, né? A gente vai dar aula, né? A gente continua tendo que pagar a conta, temos que fazer faturamento, mas aproveitar para ensinar uma das coisas que a gente mais tem preocupação no Brasil. O pessoal não sabe quanto gasta a preço e tem muita gente trabalhando com prejuízo e aí prejudica também de todos os marceneiros. Então, esse é um conhecimento que a gente disponibiliza, a gente tem curso disso, né? E o objetivo é lógico que um dos objetivos, o objetivo óbvio é um produto, a gente vende, tá? Mas tem um objetivo maior por trás, que é essa nossa preocupação com o desconhecimento voando às cegas, prejudicando a si próprio e aos seus colegas, tá? Gibio 90 está perguntando o seguinte: indicar locais que eu conheço em São Paulo onde tem esses espaços. Vamos lá. Em São Paulo, eu conheço o Oficina Lab, tem o Lab 74, eu acho que o Estopa está com espaço também,
Não sei se ele está só dando curso ou está cedendo espaço para uso. E em pouco tempo, né, se tudo der certo, então logo essa crise acabe, nós também vamos estar em São Paulo. Tá? Nós alugamos um galpão na Rua dos Americanos, 836, na Barra Funda, e nós vamos abrir lá um centro de difusão de marcenaria fina. E esse centro vai ter também, vai abrir a infraestrutura para uso das pessoas que quiserem estar lá conosco. Perfeito? Márcio Fassi Marceneiro, perguntando se eu acho que a marcenaria vai acabar algum dia. Márcio, eu acho que não. Eu acho que a marcenaria nunca vai acabar. Tá? Isso não significa que, comercialmente, algumas pessoas que trabalhem com marcenaria não venham a ter problema, tá? Mas a prática da marcenaria, na minha opinião, ela nunca vai acabar. Seja quando você faz marcenaria para produzir coisas para outras pessoas, seja a marcenaria como hobby, tá? Márcio Magalhães, compre uma DW 745 e ligue. Se eles não reclamarem, é porque morreram de susto. Márcio, concordo com você, né? Faz um barulho incrível esse negócio, né? Max Santos, você acha que a forma de orçar no Brasil pode ser aplicada em Portugal? Ah, não, porque a legislação é diferente. Alguma coisa é a mesma, mas você tem que, quer dizer, os conceitos para você apurar gastos, fazer cálculo dos gastos de produção e formar preço, eles são sempre, os conceitos valem em qualquer lugar do mundo, tá? Agora, você tem que adequar a legislação de cada país para poder fazer isso. Perfeito? Ah, Joel Júnior perguntando se maquinário em menor tamanho, se ele tem a mesma eficiência de um maquinário maior. Joel, vamos lá. Vamos definir eficiência. Eficiência é quanto você produz por unidade de recurso investido, tá? Então, pode ser que ele tenha a mesma eficiência, tá? A questão é saber se ele tem a mesma, se ele vai, por exemplo, produzir a mesma qualidade ou a mesma precisão, né? Em geral, não. Em geral, equipamentos menores de marcenaria, eles têm precisão menor do que equipamentos maiores, porque equipamentos maiores são mais, têm mais massa, essa maior massa absorve mais vibração e, por ter estruturas mais fortes, eles costumam ser mais precisos ou manter a precisão durante mais tempo, tá? Carpintaria refinada. Algum projeto de bancada para um espaço pequeno? Carpintaria, eu vou fazer o seguinte. Eu vou colocar. Vou pedir, por favor, carpintaria, que você mande uma pergunta nos comentários desse vídeo. Eu vou colocar um vídeo muito interessante de uma maker chamada Laura Kampf. A Laura Kampf tem um projeto de uma bancadinha pequenininha, ela mostra fazendo. Eu acho essa bancadinha um show, além de ser charmosa, muito bonitinha, tá? Então, por favor, mande a sua pergunta para eu não esquecer, e eu vou colocar aí o vídeo da Laura Kampf, tá? Que tem uns projetos muito interessantes, inclusive o dessa bancada, tá? Vamos lá. Eu não recomendo obter madeira na quarentena, porque a menos que você tenha um processo de desinfecção da madeira, tá? Existem madeireiras que estão atendendo, eventualmente até fazendo entrega em casa, mas a gente precisa lembrar que o coronavírus, ele leva 2 semanas para manifestar os sintomas numa pessoa infectada. Então, pode ter um caso que está infectando as pessoas, o local e as madeiras. E os registros até agora dão conta de que o coronavírus, ele fica até 4 dias vivo em superfícies de madeira. Tá? Então, eu não recomendo mais. Se for essa a sua decisão, você tem que desinfectar as peças de madeira, tá? Antes de usá-las. Lembre-se que, ao fazer isso, você está colocando em risco você, a sua família e pessoas que vão estar em contato com você. Eu sei que essa não é uma decisão. Lembre-se de
limpar a madeira. Veja aí as substâncias que podem ser usadas para fazer isso. Limpe a madeira antes de usar, ok? Seu Paulo Padeiro, concorda aqui com a sua afirmação, né? Nesses momentos em que a gente está quarentenado, a gente tem que ver o que fazer, né? Como, por exemplo, ele está sugerindo ampliar a rede de contatos. Após conseguir o meu espaço para marcenar, como atrair clientes? Eu recomendo, FBMark, usar as redes sociais, tá? Usar as redes sociais. O Instagram é uma baita forma de você propagar, de você falar do que você faz, de você mostrar os seus produtos. Assim também são o YouTube e, acredito hoje em dia, em menor escala, o Facebook. O Instagram é uma ferramenta de venda poderosíssima, tá? Então, eu aconselho a você se informar sobre como usar as mídias sociais e usá-las. Luiz, existe um problema de eu fazer indicação de curso, que é o seguinte, né? Eu sou fornecedor desse produto, né? E eu diria, no Brasil, eu prefiro não fazer nenhuma indicação de curso, porque eu sou parte interessada e, consequentemente, qualquer indicação minha teria um viés, né? Ou poderia ser entendido dessa forma. Então, prefiro não fazer. Tá. Lembrando o seguinte, né? Termino cursos online. Nós vamos começar uma outra turma para o segundo semestre. Gustavo Arruda, você está me perguntando se você prioriza uma SF com compensado, eu escolheria uma esquadrejadeira e aí quando tivesse ângulo eu faria uso de gabaritos. Existem gabaritos de ângulo variável que permite a você fazer cortes com inclinação, cortes inclinados, tá? Cortes fora de 90 graus, ok? Alex Kraczewski, me desculpe se eu tiver lido errado o teu sobrenome, Alex. Você perguntou, você disse que você está começando a marcenaria, quais as principais ferramentas manuais básicas para começar a trabalhar? Nós fizemos na quarta-feira, se eu não me engano, né, no Fica em Casa com o Fernando, um vídeo sobre isso, e além do vídeo tem um PDF lá indicando quais são as ferramentas manuais, quais são as máquinas estacionárias e quais são as ferramentas elétricas portáteis que eu recomendo. O tema é bem vasto, Alex. E aí, então, por gentileza, eu peço a você que veja esse vídeo aí. Como eu te disse, ele foi postado, se eu não estou enganado, na quarta-feira. Tá? Quarta-feira. É isso mesmo. Qual tipo de rede elétrica mais adequada para espaço de médio porte? Sanjay, eu recomendo. Existem, por favor, Kiko, manda para mim uma pergunta aí nos comentários do vídeo, para eu não me esquecer, para eu colocar links. Existe forma de você reduzir o barulho através de isolamento, tá? De você colocar isolamento nas paredes para reduzir o barulho, ok? Luiz, você está perguntando aqui sobre os cursos, né? Bem, nossos cursos presenciais, eles começam tão logo acabe a crise, a gente acredita que isso vai ser junho ou julho, tá? E se for o curso online, ele começa a partir de julho, tá? A gente vai abrir uma nova turma, é que o nosso curso online, ele não é simplesmente um curso em que as pessoas baixam arquivos ou veem vídeos de uma biblioteca. O nosso curso online, ele é constituído por, no mínimo, 20 aulas ao vivo. Tá?
Então, nós damos aulas de 3 horas, são mais de 60 horas-aula ao vivo, e são 4 projetos. Cachetaria, aliás, Pirondac do século XXI, certo? Então, para quem tiver interessado. Assim, a gente não está fazendo o curso online de marcenaria agora, tá? Porque a gente está preocupado que as pessoas vão atrás dos recursos para fazer o curso. Madeira, ferramenta, a gente não quer isso, tá? A gente, apesar de todas as dores, a gente acredita no confinamento. Aliás, pessoal, eu vou fazer um pedido, tá? Se me é dado direito, eu vou fazer um pedido. Neste momento, os pequenos negócios precisam de nós, tá? Os pequenos negócios precisam de nós. Isso é um pedido, é uma opinião pessoal, né? Posso estar errado, mas uma coisa que todo mundo pode fazer para ajudar o nosso povo é privilegiar os pequenos negócios, né? Você vai comprar no mercado, procure aquele mercado que é perto da sua casa, aquele mercadinho de esquina, né? Vai precisar de pão, vai numa padaria pequena, tá? Favorecer o comércio, os negócios dos pequenos negócios. É quem mais vai sofrer com essa crise, tá? E a gente tem a questão da doença, que vai passar, isso vai ser resolvido, mas tem a questão econômica, né? Então, vamos dar uma olhada nisso, né, se for possível. Agradeço. O Edmundo está perguntando: restauração de plainas e lâminas antigas. Que tratamento eu recomendo, né? Normalmente, Edmundo, eu sei que existem processos químicos ou eletroquímicos que são usados, né? O pessoal faz eletrólise, faz um monte de coisa. Normalmente, o que nós fazemos lá na oficina, a gente pega bombril ou uma lixinha, limpa, tira ao máximo a ferrugem, tá? E depois aplica uma camada de óleo. Tá, Cássio, eu estou vendo aqui que você mandou uma pergunta, né? Muito obrigado, eu vou responder a ela, tá? Ô, Carlos, Carlos Mazini, um abração. Paulo Dantas, você perguntou para o Marcelo, se você permitir me responder, a melhor forma de verificar se a madeira está seca é com medidor de umidade, tá? Se isso não for possível, você deve pesar a madeira todo dia e verificar se o peso dela está mudando. Se estiver mudando, é porque ela ainda não está em equilíbrio com o meio ambiente, tá? Não tem como verificar a madeira, se ela está seca ou não, a não ser dessa forma. Tem uma forma, mas é muito radical, que é você cortar a peça e olhar o interior dela. Se ela ainda estiver muito molhada, você vai ver uma mancha de água no meio, tá? Alguém fez uma pergunta aqui dizendo que faz marcenaria amadora e se por isso o Alessandro Bandeira da Silva. O fato de trabalhar com amador classifica meu produto como mais barato? Alessandro, resposta não, tá? O que classifica o seu produto como mais barato ou não, aliás, não só o seu produto, é a qualidade do produto em si, tá? E o nome que você conseguir construir. Você tem que investir nessas duas coisas. Só que isso começa pela qualidade do seu trabalho. Aliás, pela qualidade do seu produto como um todo. A qualidade do produto, seu atendimento, cumprimento de prazo, tá? Honrar a escolha que o cliente fez de você. O cliente escolheu você, tá? Isso é uma prova da confiança dele em você, tá certo? E você tem que honrá-lo com o seu atendimento, né? Você fazendo isso, você está construindo uma receita de óleo dinamarquês. Por gentileza, manda para mim uma mensagem para eu não perder e eu coloco a receita lá para você. Gustavo Arruda, se eu já usei o gabinete só da Delta. Gustavo, já usei o gabinete só da Delta na escola onde eu fiz marcenaria no Canadá. Havia duas serras, uma delas era uma serra da Delta. É melhor que uma serra de bancada nacional? Não tem nem comparação. Era uma máquina espetacular, tá? Tá
Tá. Antônio Carlos, estou vendo aqui só. Antônio Carlos Carvalho. Olha, Fernando, eu tenho uma questão. O que vem a ser marcenaria fina e onde ela se encaixa em nosso cenário de marcenaria de forma geral? Posso responder, por gentileza? Então, Antônio, vamos lá. Eu vou dar uma resposta rápida e tem uma outra que é a seguinte. Existe um vídeo no tem encaixes precisos, as madeiras adequadas a cada peça, a cola adequada, parafuso adequado, dimensões adequadas, acabamento adequado. Ou seja, você cuida de cada aspecto para obter uma peça primorosa, tá? A gente trabalha para obter a perfeição, mesmo que ela não seja atingível, tá? Então, você vai olhar um encaixe, por exemplo, de uma peça bem feita, você vai ver um encaixe perfeito, sem folga, você não vai ver fresta, você não vai ver massa, você não vai ver nada disso, tá? Que é sinal de ou falta de cuidado e ou falta de. José Mauro, compensa fazer móveis com brano e demolição? É muito difícil. José, eu tenho a impressão que eu respondi essa sua pergunta, tá? Mas vai aqui a resposta de novo. Bem, brano é uma madeira dificílima de trabalhar, mas você vai obter móveis de altíssima qualidade, tá? Vão durar muito. A brano, além disso, é uma madeira belíssima, tá? Então, apesar de todo o trabalho, de todo, entre aspas, sofrimento que você vai ter, porque não é uma madeira fácil de usinar, eu acho que compensa largamente fazer. Tá, pela beleza da madeira e pela durabilidade dela. Antônio Carlos Carvalho, onde se aplica esses protocolos na marcenaria de consumo, demanda e mercado? Antônio Carlos, marcenaria fina, por uma série de motivos, não é um produto de alto consumo. Tá? Uma das coisas que a gente tem trabalhado, né? É para desenvolver o mercado de marcenaria fina no Brasil. Isso vai acontecer quando a gente conseguir convencer a quem tem dinheiro no Brasil, e quando eu falo dinheiro, é gente que tem renda de 30, 50 mil reais líquidos por mês, tá? Ou seja, marcenaria de alta qualidade, ela não é um produto de consumo de massa. Não é. Leva tempo, muito tempo, para você preparar um profissional, tá? São no mínimo 5 anos de muito trabalho para você formar um profissional minimamente decente, que dê para chamar de marceneiro, né? E cada peça, ela envolve um volume de horas e envolve material, um volume de horas alto quando comparado com o consumo de massa e materiais que normalmente têm preço mais alto. Então, não é um item de consumo de massa, efetivamente, tá? Portanto, não é um mercado fácil de trabalhar, tá? Não é mesmo, né? Mas aí é aquela decisão, sim, Kiko, tem como minimizar o barulho. Existem formas de fazer o isolamento. Kiko, lhe faço um pedido, coloque uma pergunta no corpo, ali nos comentários do vídeo, tá? Para eu colocar para você links sobre várias matérias sobre como fazer isolamento acústico de ambiente, tá? Não é uma coisa difícil de fazer, nem complicada e nem muito cara, tá? Você consegue reduzir o barulho barbaramente, ok? Então coloca a pergunta, por favor. Scanuela está dizendo que trabalha só com madeiras nobres, muito difícil de arrumar clientes. Tem que conseguir clientes de alto padrão. Não tem jeito, né? Vale a pena arriscar na marcenaria fina? Ah, bem, eu acho que sim, tá? Eu cheguei num momento de vida, Elco, que eu não, eu parei de ver sentido em fazer uma coisa só para ganhar um salário. A coisa precisava ter um outro trabalho, precisava ter um outro significado para mim, tá? É o que eu faço hoje em dia. Tá? Silvio Vitor Silva, o que devo observar para adquirir uma ferramenta usada? Silvio, nossa, rapaz, aí é ferramenta a ferramenta, tá? Por exemplo, se a gente for falar de plaina manual, só de plaina manual a gente vai conversar uns 15 minutos a meia hora, são olha, uma série de itens para você verificar, tá?
isso tem que ser ferramenta a ferramenta. Eu diria que a ferramenta, por exemplo, os itens para você verificar no serrote não são os mesmos para você verificar numa plaina. São itens muito específicos, tá? Alimentos, né? A gente tem remolaque, tem pintoff, você tem striptease, você tem uma série de produtos para fazer a remoção disso. Lembrando que não pensem em tirar verniz ou tinta, ou o que seja, usando desempeno ou desengrosso, porque esses recobrimentos, eles contêm partículas de metal e essas partículas vão acabar com a fiação das facas das máquinas de vocês, tá? Assim, Antônio Carlos, concordo com a sua fala. Sim, há vários mercados diferentes, tá? Tem consumidor de Fusquinha e Chevetinho, tem consumidor de Mercedes, né? É que é mais difícil chegar no consumidor de Mercedes. André Coutinho. André, vamos lá. Você está perguntando aqui sobre carpintaria e a relação com marcenaria fina, tá? A resposta é sim, existe essa relação, tá? Com certeza, tanto que lá na marcenaria do mestre Milton Barbosa, onde a gente desenvolve o nosso trabalho, né? A gente faz peças de carpintaria, muitas perguntas. Agradeço, né, demais o acompanhamento de vocês. Então, relembrando, fique em casa com o Fernando, segundas, quartas e sextas, às 13h30, e às terças e quintas, às 19h30. A gente faz parte do Marceneiros Confinados, tá? E lembrar que nós temos no nosso canal uma série de vídeos, tá? E perguntas não respondidas, por gentileza, coloquem nos comentários, né? Porque todo dia eu vou. Verifico as perguntas pendentes e eu as respondo lá, ok? Muito obrigado, um grande abraço a todos, né? Muito juízo nas decisões e vamos juntos, sempre. Um grande abraço. Hoje, Mandu, muito obrigado, tá? Eu espero que você acredite, ou que todos acreditem, nós somos apenas instrumentos para manter a marcenaria viva no Brasil, tá? Viva e crescendo, e subindo de qualidade. É isso que a gente quer fazer. Se a gente conseguir isso, a gente morre feliz. Um grande abraço a todos.